da Manhã. Oferecimento Unimed Nova Friburgo. Feliz Natal. Cuidar de você. Esse é o plano. Bom dia, bom dia! Hoje, 12 de dezembro de 2017. E mais uma vez entramos no ar com o nosso Toda Manhã, com muita disposição, alto astral, pensamento sempre positivo e vontade sim de realizar coisas muito boas ao seu lado, viu? Seja bem-vindo, porque as portas da casa e do coração estão abertas com muita boa vontade para recebê-lo com esse carinho pra lá de especial. E olha só o que eu já tenho para você aqui. Promoção 2519-2003, telefone tá no gancho, a promoção tá no ar para você, é só ligar 2519-2003, deixar o seu nome, o seu bairro e o seu telefone e pronto. Olha só que maravilha para você essa semana. Eu tenho aqui uma boleira, um conjunto para bolo, né? Olha, só não vai o bolo junto, gente, mas você pode fazer aquele bem gostoso em sua casa e aproveitar, viu? Uma boleira linda da Brinox, ela é ótima, é levinha porque a tampa é de acrílico, mas o prato é inox. Uma maravilha. Esses dias mesmo, anteontem, eu fiz um bolo de fubá cremoso lá em casa. Sabe, tinha aquelas coisas todas para fazer? Mandei ver. Ficou uma delícia. E aí, ó, uma boleirinha dessa para você guardar, tudo de bom, né? Então pode fazer em casa também que dá certo e liga para cá, porque essa aqui pode ser sua sexta-feira no final do programa, combinado? Sempre a Imperatriz das Louças dando esses presentes especiais. E olha só, outro presente para essa semana. Tem aqui, ó, um conjunto para pizza. Deixa eu só abrir aqui, vou mostrar aqui a cara. É uma tábua de madeira com a espátula e o cortador de pizza. Olha que espetáculo, é um kit pizza para você em casa. Olha só, a tábua é de madeira, tá vendo? E você tem a espátula e o cortador de pizza. Linda, linda demais. Olha, um charme. Pode ser seu também. No final do programa da sexta-feira. Lembrando que a Imperatriz das Louças tem tudo para sua casa. É só você passar lá, fica na rua Presidente Vargas 84, em Olaria, com tudo que você precisa para sua casa. Cama, mesa e banho, artigos para decoração, utilidades para o lar. Vale a pena, viu? Faz toda a diferença e tenho certeza que o precinho especial, o pagamento é facilitado, tudo para você aproveitar. Então, tá valendo a promoção 2519-2003, tá no gancho o telefone, aproveite, viu? Tô esperando a sua ligação também. E hoje a gente vai dar continuidade, é claro, à nossa história da cidade, né? A história de Nova Friburgo, a história que a gente precisa conhecer, precisa contar, precisa entender um pouco. Nós temos 10 países colonizadores e temos tantas coisas boas para contar, tantas coisas maravilhosas para aprender. E hoje a nossa colônia convidada é a colônia japonesa. E a gente vai conhecer um pouquinho dessa história toda, como é que eles vieram parar aqui em Friburgo. E, é claro, saber sobre o Natal, o Ano Novo, como é essa cultura aqui para a nossa região. Mas a gente começa o programa de hoje com a doutora Solange Gonçalves. A gente vai direto à Cristal Estética, porque sempre tem, né, um procedimento para você ficar mais bonita, mais bonito e de bem com a vida. E final do ano, quer um presente? Então, ó, se dê de presente, conquiste o seu espaço, encare a vida de frente, que é o lema da Cristal Estética. Confira. Olá, sejam bem-vindos à Cristal Estética. Nós vamos mostrar hoje o nosso primeiro equipamento, o nosso primogênito. E ainda é o melhor equipamento para depilação definitiva a laser, que é o Light Shear.
Lightshear, nós temos esse equipamento há 17 anos e nós podemos com isso confirmar que ele realmente faz uma depilação definitiva. Nós temos pacientes com mais de 10 anos de tratados sem pelos até hoje. É o melhor equipamento que existe ainda no mundo inteiro para depilação definitiva. É o Lightshear, que é um laser de diodo. É um dos únicos equipamentos que consegue realmente destruir a raiz do pelo. É esse aparelho aqui. Ele tem uma safira, uma ponteira geladinha que vai congelar a pele. O laser passa aqui através dessa safira e vai até a raiz do pelo, queimando, carbonizando a raiz do pelo. Nós vamos fazer hoje então, nessa paciente, ela vai fazer a região de axila. Qual o seu procedimento? A Gisele vai fazer, primeiro ela vai raspar aquele pelinho tem que ficar bem rente à pele. Se o pelo tiver grande, vai queimar a pele também. O pelo rentinho à pele, ele não queima. Quer que pegue outro, Gil? Tá bom? A gente mostra isso porque essa gilete, ela tem que ser descartada. É uma gilete que é usada nessa paciente, vai para o lixo. A asepsia é fundamental em qualquer tratamento dermatológico. E isso é um tratamento dermatológico. Ela raspa, bota esse pelinho bem fininho, faz asepsia com álcool para a região ficar limpinha e evitar, então, alguma inflamação, alguma foliculite nessa região. Pedal, isso, pega o pedal aí. Ela já preparou o aparelho está preparado para esse tipo de pele. Como eu vinha falando, a gente tem muita experiência com esse equipamento. Ela é uma paciente, pode ir, ela é uma paciente de pele mais morena. Dói um pouquinho, né? Tá muito dor? Suportável, tá. É, a ponteirinha, quando você encosta, ela é geladinha, aí ela já alivia um pouquinho. A gente apertando bem, aí você já vai diminuindo mais ainda a dor. Como eu falei, essa luzinha do laser vai até a raiz, vai carbonizar a raiz do pelo. E a gente consegue eliminar em torno de 80% dos pelos, a gente consegue acabar com eles. A gente preconiza em torno de 5 a 6 sessões em cada região. Nós poderíamos colocar um gelinho também, né, Gisele? O gelinho ajuda muito. A Tayane foi buscar um gelinho. O gelo, a gente trabalhando com gelo, a gente alivia muito essa sensaçãozinha desagradável, né? Vamos botar um gelinho aí para melhorar, tá, Tayane? Olha lá, a gente consegue ver, não sei se vocês vão conseguir ver, o pelinho carbonizado aqui. Tá vendo o pelinho bem pretinho? Obrigada, Tayane. Olha o alívio que dá. Não dá um alívio? Deu até um sorriso bonito. O gelo ajuda muito nessa sensibilidade. Ela vai lá, olha onde não foi feito ainda. E com esse tratamento acabou a depilação a laser, acabou a depilação a laser, não, a depilação a cera, raspar axila toda hora no banho. Esse tratamento é muito desagradável. Pelo na mulher é muito desagradável. Pelo na mulher só devia ter no cabelo, não é verdade? Não precisa ter mais lugar nenhum, só no cabelo. Nós vamos fazer também na Tayla. Ela tem aquele pelinho que vai daqui, a gente chama de linha alba, que não é alba, né? Até moreninha, mas o nome é linha alba, que vai do umbigo até a região pubiana. Ela sempre tira esse pelo com depilação a cera, não é isso? Ela usa cera aqui, a gente vai fazer nessa região, que também vai acabar com esse probleminha. Não tem nenhum pelinho para precisar raspar, não, né? Passou o gelinho antes, a pele fica mais geladinha, então a sensibilidade à dor é menor. Novamente, eu tenho que frisar que é muito sério a questão de trabalhar com o aparelho a laser. Essa pele é uma pele muito morena, então a gente tem que ter bastante habilidade, bastante experiência para trabalhar, para não queimar a pele. Volto a dizer, isso é um tratamento sério. Qualquer equipamento que vá se lidar, equipamento a laser, tem que se trabalhar com profissionais
já bastante treinados, profissionais sérios, capacitados, que a gente pode, então, ter segurança nesse tratamento. Às vezes, aquela questão do barato sai caro, sabe? Barato sai caro. Vai fazer em algum lugar que a máquina não é boa, o profissional não tem experiência, não é um profissional treinado, aí sai toda queimada. A Gisele já trabalha com essa máquina há 10 anos, ela tem muita experiência. Eu sempre faço a supervisão dos tratamentos, então a gente trabalha aqui na Cristal com bastante segurança e bastante seriedade. Ok? Vamos fazer outra axila? Ficou um pouquinho vermelhinho. Está sentindo alguma sensação desagradável, Thay? Não, está tudo bem. Lá também. Foi só na hora um pouquinho? Só na hora um pouquinho, tá. É muito interessante a gente ver aqui que realmente fez efeito o tratamento. Os pelinhos, aonde saiu o poro, onde tem o pelinho, ele está inchadinho. Um edema perifolicular, que é o que a gente chama. Um edema, uma inchaçãozinha em volta de cada folículo. Isso significa que o tratamento foi eficaz, fez efeito. Se não tiver isso, o tratamento não foi eficaz. A gente tem que exatamente fazer esse patamar. Usar uma potência que não queime, mas que trate. Usar potência baixa, que não queime, mas que não trate, não adianta nada. Mesma coisa do outro lado. A gente pode fazer o tratamento com o Light Shear em qualquer região do corpo. Região de virilha, região perineal, região da vulva, região perianal. Os homens têm feito muito na região de abdômen, costas, no peito, axila, barba, perna. Qualquer região que tenha pelo pode ser feito. Até pelinho em cima do dedinho do pé que fica feio, que a mulher fica igual um homem com aquele pelo em cima do dedinho do pé, né? Pode tirar tudo, o dedinho fica bonitinho e limpinho. Se eu posso falar que eu mesmo tinha um monte de pelinho no dedo do pé, não tenho mais nada, já tirei tudo com laser. E adeus Gillette, adeus cera quente, adeus dor, que cera quente dói também muito. Tá tranquilo? Com gelo é bem melhor, né, Thay? É, a gente trabalhar com gelo é bem mais suave, não dói muito, a sensibilidade diminui bastante. O gelo é um dos melhores anestésicos que existe. Novamente, a gente está fazendo então uma depilação a laser com o equipamento Light Shear, que é o equipamento de laser que é melhor e mais indicado no mundo inteiro para depilação definitiva a laser. Nós acabamos de mostrar a depilação definitiva a laser, que parece ser um procedimento simples, fácil e corriqueiro, mas não é. É um procedimento sério. O equipamento de laser é um equipamento bastante importante de se trabalhar. Bastante. A tecnologia dele é uma tecnologia complicada. Para se trabalhar, você tem que ter todo um conhecimento do aparelho que você está lidando, o que, que ele está colocando no paciente, o que você está colocando no paciente, o que isso está fazendo lá dentro do paciente. Então, todo esse conhecimento é muito importante para se fazer uma depilação definitiva a laser. O laser é um aparelho que tem que ser trabalhado com profissionais técnicos treinados, um profissional médico ou uma fisioterapeuta. Ninguém mais pode mexer com laser. Laser é muito sério, você pode queimar um paciente. Só quem pode mexer com esse equipamento são profissionais técnicos e treinados. Eu estou repetindo bastante isso porque hoje em dia virou moda, todo mundo fazendo em tudo quanto é lugar. E às vezes o barato sai caro, você vai pagar um pouco menos, aí acaba se queimando, trazendo problemas. A gente recebe aqui na clínica pacientes com problemas de tratamentos mal feitos. Isso é uma coisa bastante séria, o que a gente preconiza aqui na clínica é a qualidade do tratamento, a qualidade técnica e científica desses tratamentos. E que funciona muito bem, o paciente vai fazer em torno de 5 a 6 sessões uma vez por mês e vai ficar sem pelo e vai ficar feliz da vida. Tá? Tudo isso está aqui na Cristal Estética, nessa casa azul, bonita, no final da rua Monte Líbano, no centro de Nova Friburgo. É só vir aqui, a gente faz uma avaliação
faz os valores de cada tratamento, o protocolo de cada tratamento, todos os tratamentos são divididos e a gente faz essa avaliação gratuitamente, tá bom? Nos vemos na próxima semana, se Deus quiser. Agora é só aproveitar, né? A doutora Solange Gonçalves está à sua espera ali na Cristal Estética. E como ela acabou de falar, são procedimentos que devem ser feitos com orientação médica. A doutora Solange é médica dermatologista, então aposte nisso, faz toda a diferença. E presenteie-se. Já pensou ficar livre dos pelos agora para o verão? Coisa boa. Então a Cristal Estética espera por você. Intervalo e daqui a pouco vamos falar sim sobre a colônia japonesa aqui em Nova Friburgo. Vamos falar sobre os 200 anos da nossa cidade, porque o Natal está chegando e a união de todos esses povos aqui na nossa cidade fez toda a diferença. Já já a gente volta. É Natal, tempo de amar, de ser feliz, tempo de renovar a esperança e perdoar, sentir a magia, iluminar, bem mais que a casa, a alma. Natal é tempo de acreditar que tudo é possível, é momento de renascimento, de redescobrir sua criança interior e olhar com pureza e fantasia. Viva o espírito de Natal, por inteiro, com leveza e agradecimento. Unimed Nova Friburgo, cuidar de você, esse é o plano. Que tal comemorar o bicentenário de Nova Friburgo de carro novo? O Friburgo Shopping apresenta Natal dos 200 anos de luz. Nas compras acima de R$80, você ganha um cupom para concorrer a um Chevrolet Onix 0 km. Venha viver esse Natal de luz com a gente. Friburgo Shopping, as melhores marcas, as mais bonitas lojas. Nogueira Plantas, a sua melhor escolha na ambientação de jardins e interiores. O que você procura para dar aquele toque especial nos mais diversos ambientes ou simplesmente presentear quem ama. Ligue ou venha nos visitar. Nogueira Plantas, Rua Dom João VI, 475, no Cônego, 2528-3030. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. O Toda Manhã está de volta e hoje convida você a buscar informações, a buscar conhecimentos, a buscar um pouquinho a cultura daquilo que você vê, daquilo que você aproveita, mas que você desconhece. Estou falando, né, às vezes, da culinária, daquela situação toda que a gente vê nas festas aqui de Friburgo, mas que a gente fica se perguntando assim, poxa, mas de onde veio isso? Pois é, veio de colonizações e nós temos 10 aqui na nossa cidade. E hoje nós vamos conhecer um pouquinho da colonização japonesa em Nova Friburgo. Eu estou aqui com o presidente da colônia, que é ao meu lado, que é o senhor, vou ver se eu acerto, hein? Motomo Watanabe. Falei, hoje eu estou meio lascada aqui, viu gente, com todos esses nomes. Mas o senhor Motomo, que é o presidente da colônia japonesa aqui em Nova Friburgo, a Fabiola Silva, que é dona da culinária aí, muito bom, e o Peter Nagatsuka, falei certo?
falei certo, que é sempre o porta-voz, né, da Colônia. Sejam bem-vindos aqui ao nosso programa, viu? E principalmente para a gente falar dessa história tão, tão maravilhosa, a gente fica só ali nos quitutes, né, aproveitando tantas coisas boas, mas a gente queria saber de onde elas vêm. E aproveitar que a gente está seguindo aí rumo aos 200 anos, para a gente conhecer essa história toda, que faz toda a diferença para esse conhecimento. Então, 200 anos, aí a gente fala de festa, fala de tudo isso, mas como é que, por exemplo, os japoneses chegaram aqui em nossa cidade? Quem vai contar para mim é o seu Motomo. Fala um pouquinho dessa história para a gente. Os japoneses aqui em Friburgo, em 1927, a família Kasuga, né? E hoje a gente está fazendo 90 anos, né, aqui em Nova Friburgo, e a gente tem muito orgulho de estar fazendo parte dessas 10 colônias aqui em Nova Friburgo. Sem dúvida. Isso. E a gente tem muita coisa boa que durante esse período, né, a gente vem desenvolvendo aqui em Friburgo. Com certeza, né, Peter? Fala um pouquinho pra gente, assim, dessa mobilização toda. A colônia é unida, as pessoas convivem bastante. Na verdade, assim, a colônia é bem unida. Uhum. Né? A gente sempre tem isso de raiz. Você pode perceber que no Brasil inteiro as colônias japonesas se fazem, sim, muito fortes, muito presentes. Você vê Londrina, vê São Paulo. Sim. São representatividades muito fortes porque a gente coloca desde pequeno, né, para os nossos filhos, nossos netos, né, eu sou neto de imigrante, uhum, a gente aprende que a gente tem que dar valor à nossa cultura para a gente não perder essa raiz. Sim. Que são coisas, às vezes, pessoal, não é a questão da cultura do alimento, a cultura, uhum, né, de uma arte, mas a questão do respeito, a hierarquia, o mais velho. A gente sempre dá valor exatamente às pessoas pelo que elas fazem, pelo que elas são. Uhum. E isso é muito importante para a nossa cultura, e a gente perpetua, a gente fala até que isso está no sangue. Verdade. A gente brinca, porque a gente já nasce aprendendo, nasce vendo, e não é uma coisa assim, estou aprendendo a cultura japonesa, não. A gente nasce com isso no... Já enraizado. Já enraizado, né? Então, assim, é uma coisa importante para a gente. E essa manutenção que é feita através dos descendentes, né, no, uhum, meu caso, da Fabíola, uhum, né, colocando a culinária à prova do gosto brasileiro, e graças a Deus dando super certo, né, mostra que é uma cultura que também atrai outros povos, uhum, que é uma coisa que a gente também luta muito, né? A gente tem um campo da colônia hoje, uma sede muito bem arrumada, uhum, e que a gente, na verdade, está abrindo para que as outras colônias possam usar, que a gente possa estar integrando toda a população, né? A gente tem o nosso cunho social, que é muito forte, né? O japonês não consegue olhar para o lado e ver assim, uma pessoa caída e fala assim, não, estou caminhando, uhum, vem junto. Sim. É, a gente tem muito disso. E é uma coisa que a gente transmite para as pessoas. E, graças a Deus, é bem recebido também. Como é feito esse trabalho social? Você... Na verdade, existe um grupo que é liderado pelo próprio Motomo, hoje, que traz também o João Tuller, né, um suíço. Olha, que montaram o Yakiyama, que hoje está presente, né, com o Yakisoba Solidário. Sim. É uma coisa que eles usaram o nome Yakiyama do Japão, uma coisa cultural nossa, com Yakisoba, uhum, agregando suíços... Né, descendentes de outras colonizações, uhum, em prol de das coisas boas, né, as casas, a casa do pobre, dos pobres, né, o lar, amor, abrigo, Jesus, uhum, né, na verdade, assim, são pessoas ímpares. Eu digo até em nome da própria colônia que, assim, o Motomo e o João são pessoas ímpares, uhum, porque são pessoas super ocupadas com as suas profissões, mas que dedicam o tempo àquilo que também é muito importante. Né? Não é, eu falo muito isso, a gente brinca muito, assim, é muito fácil quando eu estou de fora, alguém pedir uma doação, eu vou lá, pego R$50 e dou. É diferente de quando você pega o seu tempo. Coloca a mão na massa. Você coloca a mão na massa e você vai conhecer a causa. Sim. Você vai vivenciar a causa. Sim. Por isso que Yakiyama tem tantos anos de vida. Sim. Porque não são pessoas preocupadas, era mais fácil, né, com o poder aquisitivo, que a maioria que está ali ajudando com a mão na massa, tem, uhum, é mais fácil, dou R$200, dou R$1.000, dou R$2.000 e acabou. É verdade. Manda alguém fazer, contrata a gente para fazer, mas não é isso. O intuito, na verdade, é você conhecer a realidade daqueles que necessitam e você poder ver o sorriso. Eu sempre falo isso. E como as instituições, né, seu Motomo, esperam
o dia do Yakisoba Solidário para poderem arrecadar fundos para que consigam se manter, né? Como é importante quando o senhor trabalha em todas elas. O senhor não escolheu só uma, né? São várias. A gente começou assim, é o seguinte, nós não fazemos para arrecadar dinheiro para pagar folha de pagamento, despesa pessoal da entidade. Uhum. A gente começou assim, que cada entidade apresentasse um projeto de melhoria ou de construção de qualquer coisa. A gente ia pegar, juntar a turma para ajudar a concretizar isso. E daí começou, nós já temos 20 anos assim. É isso mesmo. O Rogério até falou isso. Quando vem o dinheiro do Yakisoba, é para a gente aumentar o nosso, a nossa contribuição para quem a gente está ajudando, né? O Laje mesmo já fez lavanderia, já fez vários pavilhões. Então, esse dinheiro que sempre vem do Yakisoba Solidário é para aumentar a demanda, né? Inclusive, o Laje parece que vai, assumir mais velhinhos, né? Mais internos para poder ajudar. Com todas essas obras. Agora vamos falar um pouquinho qual foi a contribuição, Peter, do povo japonês aqui para a cidade. Quando eles chegaram aqui, o que eles foram fazer? A tradição, né, diz que, na verdade, nós viemos do campo. Uhum. E nós somos do campo. Sim. Então, o japonês, quando veio para o Brasil, ele veio direcionado à lavoura, como ainda acontece, né? Então, assim, as técnicas que eram utilizadas no Japão, tudo que foi aprendido lá foi trazido e desenvolvido aqui. Uhum. Né? Friburgo, especificamente, também a questão das flores, foi uma introdução dos japoneses, né? E hoje está disseminada aí, graças a Deus. Somos o segundo maior produtor do Brasil, exatamente, né? Exatamente, então tem uma força muito grande dessa representação. Sem dúvida. Isso toda na primeira, segunda geração, né? O Motoma ainda é, né? Dessa geração que está trazendo, mantém as flores na tradição. Sim. E depois disso, os netos foram, na verdade, enraizando para todos os lados, né? Sim. Medicina, engenharia, informática, culinária. A culinária não ia ficar de fora jamais, com né? Com certeza. Então, assim, a gente está sempre envolvido com todo o mote da sociedade hoje. Uhum. Mas, particularmente, nasceu da agricultura, né? Todo o desenvolvimento de agricultura, tanto a leiricultura, né? O pessoal lá de Conquista, todo foi, né, seguidores, na verdade, de técnicas japonesas. Uhum. E hoje a gente vê que, graças a Deus, né, é um setor econômico bem crescente, que sim, tem força e mantém bastante emprego na cidade. Então, vai ser uma coisa que deixa a gente muito feliz. Com certeza. E a gente também. Vamos falar com a Fabíola. Fabíola, essa questão da culinária caiu realmente no gosto, né, do brasileiro, de uma forma geral. E a gente fica se perguntando, puxa vida, como é que é a mesa de Natal do japonês, né? Será que é só sushi? Eu queria morar no Japão para comer sushi todo dia. Tem as brincadeiras, as crenças. As, né? Crenças. É. Como é mesmo assim que acontece na vida real? Vocês comem sushi todo dia? Não, a gente não come sushi todo dia e acredito que no Japão também não. Tá aqui o Peter, que morou lá há muito tempo, meu pai também morou. E a gente até, a minha empresa está até trabalhando para disseminar, para mostrar um pouco da culinária quente. Porque todo mundo fica só no sushi, sushi, sushi. E aí eu venho trazendo algumas culinárias já mais corriqueiras, que as pessoas usam muito, que é o udon, que é o kare. São comidas que as pessoas comem. É uma delícia. Exatamente. E aí são comidas mais habituais, né? Uhum. O tonkatsu, é lógico que a gente tem o yakisoba, que eu acho que é o nosso carro-chefe. E a gente está trazendo agora o bentô, que é a maneira que o japonês mais usa hoje. Eu até li uma reportagem falando que é o que mais representa hoje o Japão. Além do onigiri, que está mostrando lá, até numa revista, que são os bolinhos de arroz feitos de gohan, recheados. Eles são fáceis e são nutritivos, né? E o bentô, a característica dele, que é esse aqui, é você tá montando um prato onde você tem o carboidrato, leguminosos, né? Legumes. Bentô é uma refeição. É uma refeição, tá. É como se fosse o nosso, é porque é o nosso prato feito, né? Tá, entendi. A pessoa compra ele embalado ou não, esquenta e come. Sim. Só que ele vem todo separado, né? Então você tem aqui uma parte para proteína, uma parte para
os leguminosos ou salada, uhum. aí pode entrar uma fritura, né? Ele tem uma característica muito interessante que a gente não consegue ainda fazer aqui, mas ele é muito desenhado, principalmente quando usado em Ano Novo, né? No Natal, ele eu acredito, é mais artístico. Apesar de não ser comemorado o Natal lá, os brasileiros que estão lá fazem uma mesa, uhum. Aqui a gente usa na nossa mesa o sushi no dia de Natal, uhum. né? Então, a característica dele é ser muito bonito, onde eles fazem o onigiri todo desenhado para criança. Legal. Muitas crianças levam de lanche para o colégio, o bentô, uhum. né? E a gente veio trazendo. Eu queria até montar ele aqui para a gente montar, ver como que ele com fica. Com certeza. No caso aqui, a gente vai usar o yakisoba uhum. para fazer a parte do... A parte do carboidrato. Não trouxe o gohan, que uhum. é o arroz japonês, né? Sim. Que é o que mais, que é uma história até interessante que o Peter pode contar pra gente. Conta sobre, aí, sobre o arroz, por que o japonês come tanto arroz, por que o gohan é tão famoso, tão grudadinho, ele não tem sal, por exemplo. Qual é a particularidade, Peter, do gohan? Na verdade, assim, eu costumo dizer que, na verdade, o nosso arroz não tem tempero porque ele é saboroso. Uhum. Na verdade, ele é muito usado também para quebrar um pouco o gosto, né? Querendo ou não, assim, nós que viemos de uma cultura oriental, o paladar é diferenciado pela falta de tempero. Então, a gente consegue definir muito bem. Sim. Então, a gente sabe até dizer quando o arroz é bom, quando não é. Uhum. A questão do arroz vem, na verdade, desde a Segunda Guerra, quando o país foi totalmente destruído, né? A radiação eliminou quase que 100% de uhum. tudo que existia, né? Sim. Nas regiões. E, na verdade, o arroz, por ser submerso, foi uma das plantas que não foi atingida pela radiação. Olha que legal. E serviu de alimentação durante o pós-guerra muito e muito tempo. Ao ponto de, na verdade, ele acabar se tornando quase que sagrado, uhum. né, por ter sido o único alimento. Então, existe uma valorização muito grande da questão alimentar, não só hoje com arroz. Sim. Tanto que é comum... Isso mais após a Segunda Guerra Mundial. Sim, isso Sim. já era uma tradição do arroz, mas fortaleceu justamente por ter sido o único alimento. Entendi. Uhum. A população sobreviveu muito tempo Sim. só com o arroz. Uhum. Então, isso fez com que o japonês começasse a valorizar também mais ainda a questão do alimento em si. Uhum. Por isso que dificilmente você vê em festas do Japão a comida aqui, sempre no sistema self-service. Uhum. As pessoas colocam na mesa, você vai e se serve... Coloca aquilo que você vai... que você realmente vai se alimentar. Uhum. Né? Não tem aquelas sobras exatamente, exageradas. Os mais antigos, na verdade, quando você deixa alguma coisa no prato, uhum. eles não vão te recriminar falando. Sim. Mas vão olhar para você e falar... Por que você colocou, né? Se é mais do que você necessita, outras pessoas podem estar se alimentando disso que você vai jogar fora. Sem dúvida. Né? Sem Tanto dúvida. Que hoje, em refeitórios... alojamentos, não existe prato que vem pronto. Uhum. Você pega a sua quantidade de arroz, quando você devolve, tem alguém que vai olhar o que você, se você deixou ou não. Entendi. Isso é uma questão cultural muito forte nossa. Então, e isso a gente passa hoje para a criançada também? Pois a gente faz o yakisoba assim na Solidário em entidade aqui em Friburgo. A minha felicidade maior é quando a gente serve yakisoba assim em público, e eu, de tempo em tempo, dou uma volta, né, nos pratos dos quem está consumindo, para ver se a pessoa que consome praticamente tudo é sinal que gostou. Sim. Né? Aqueles que... começa a deixar um pouquinho, tem alguns que é hábito, agora esse que deixar muito é sinal que não estava gostoso. Não gostou. A felicidade maior ainda é quando o prato está limpo. Porque raspou tudo. Então. Com certeza. E o molho de soja, Fabiola, é tradicional lá? É um tempero especial? É muito usado. Inclusive, ele estava falando do arroz sem tempero. Uhum. Como as comidas são muito... Ele tem um índice de sódio muito grande, né? Sim. Ele é muito salgado. Então, o arroz japonês serve também para equilibrar esse tempero. Quase não se usa lá, por exemplo, cebola e alho, que é uma coisa que a gente usa muito aqui. Sim. Alguns abrasileirados assim, já usam o alho em algumas comidas, uhum. que fica perfeito. Sim. Por exemplo, uma coisa que eu descobri que é uma delícia é a manteiga junto com o shoyu, né? Ou shoyu. E aí ele é muito salgado. Isso também faz com que o gohan seja sem tempero. Sim. Porque ele tem, usa-se muito vinagre,
né? Por exemplo, aqui a gente tem o Sunomono. Vamos mostrar aqui como é que ficou. É como se fosse, é um olha que coisa linda. Pois é, ele fica muito bonito, né? Olha. Como é mesmo o nome do... Bentô. Bentô. É. Ou o bentô. Lá também usa-se muito o bentô. É uma salada com o pepino, né? É porque você tem a salada, né? Uhum. Você tem o carboidrato, os vegetais no yakisoba, que poderia ser representado aqui pelo gohan. A carne aqui também, a carne poderia estar separado. Poderia ser o gohan, poderia ser aqui uns legumes na chapa, por exemplo. Uhum. Né? Aqui também tem proteína, né? Sim. Que tem o peixe. Sim. E aqui a gente botou aqui o harumaki, que tem, aqui é conhecido também como rolim primavera. Tem vários, hoje, aqui vários a gente sabores, faz né? vários sabores dele. Né? Mas o tradicional seria o com porco? É, porco e legumes. Porco é, com legumes. É, porco moído com legumes e gengibre. Uhum. Ele tem um tempero de gengibre. Sim. E aí ele se come com um molho agridoce. Olha que lindo. É saborosíssimo. Interessante, né? Porque a gente... Isso aqui é uma refeição, você pode pedir na hora do almoço aí, isso. né, você que está fazendo. É interessante porque você fica mais um equilíbrio, um né? Um equilíbrio, exatamente. Uma refeição exatamente. Realmente mais balanceada. É. E com tudo que você gosta, ó, yakisoba, essa saladinha, né, que é todo, mundo, todo mundo gosta. E a questão, no final, olha só, do... Biscoitinho da sorte. Qual é a do biscoitinho da sorte? Da sorte mesmo, seu Motomo. Essa coisa do o japonês tem muito... Como é que a gente pode... Seria um misticismo? Não, isso aí foi uma criatividade... Microfone. Foi uma criatividade aqui, porque lá no Japão não tem Mega Sena. Não tem Mega... olha só. É então, porque os números vêm então, aqui, né? Os números estão aí dentro. Então foi uma criatividade daqui, né? E serve como uma sobremesazinha, né? Sim, mas ele é um biscoito que aqui a gente come muito, que é o japonês faz, que é aquele redondo, esqueci o nome agora, me fugiu. Me ajuda aí. Senbei. Ele é, na verdade, o senbei dobrado. Isso. Né? E aí botar no papelzinho ali dentro, que tem o dizer também, além do. Isso. É, e eu acho que o oriental ele traz sim o. Um pouco desse um misticismo. Um pouco desse. Dessa. Eu falei misticismo. Da sorte, né? Da prosperidade. É um povo que tem muito esse pensamento positivo. É um povo que acredita nessas coisas. É, né? É um povo que, na verdade, se deseja muito. É. Assim, a gente vê um pouquinho do inverso quando a gente está com esse bolinho, porque a gente pede sempre pra gente, né? É. E lá no Japão, na verdade, são mensagens que às vezes tem. Sim. De prosperidade, mas de desejo de amplitude maior. Uhum. Não individual. Uhum. Para todos, né? Exatamente. Um desejo para um todo. Porque, na verdade, é como se eu pensasse assim, não, aqui todo mundo nessa sala vai crescer economicamente. Uhum. Nós somos juntos. Juntos. Não sou eu vou dar dois passos para frente para alguém ficar não para é trás. Não é individualista. Exatamente. Não, não é. Então, entendi. Existe muito essa raiz. Entendi. E esses desejos, é claro que aqui foi adaptado para os números, né? Aham. Uhum. Por uma questão... Quando o Peter fala do Yakiyama, na verdade, existe essa ajuda, ela existe entre a colônia também. Né? Quando alguém está em dificuldade, o outro... É impressionante, eu fico encantada, porque eu sou de uma geração, né? Mais uhum. trabalho, mas fico encantada o quanto que eles se respeitam na palavra. Uhum. Não precisa nada assinado. Eles se respeitam pela palavra. Ele falou, tá falado. Não volta né? atrás. Não, e como que eles acreditam um no outro, nessa seriedade. A confiança, deles, né? A confiança, exatamente. Sim. Mas, isso é fantástico. Mas o Yakiyama, eles usaram o nome japonês pela essa tradição, mas quem assim, trabalha em si no grupo de Yakiyama, é mais brasileiro, mais é que tem tradicional. Vontade, são todos daqui de Friburgo, né? Tem alemão, suíço, japonês, negro. Faz todos eles são faz parte do Yakiyama. O Yakiyama simplesmente é um nome. E exatamente a construção da cidade, né? São essas 10 colônias que estão nos representando e que a gente adquiriu muita cultura, só que a gente às vezes não entende de onde vem. Então, a intenção do nosso programa é justamente fazer com que você aí de casa entenda um pouquinho e busque essa informação com quem sabe de onde veio, né? Então, por isso que a gente está falando desse
dessa colonização toda nesse Natal, porque ano que vem são os 200 anos da cidade. Você me perguntou no início sobre se a gente come sushi todos os dias, aqui tem algumas fotos. Ah, deixa eu mostrar. Ó, essa aqui, é a saladinha. Isso. Né? É. Como e é mesmo o nome? É o Sunomono. O Sunomono. É, ele pode acompanhar, por exemplo, o cani, aqui tá com cani, fica bem bonito. Olha, delícia. Faltou aí o misoshiro, né? O misoshiro é como se fosse um consomê, né? Ah, a gente tá. Fala que você toma antes da... Para abrir o apetite. Não, eu acho que é para acalmar o seu estômago, para você receber, como ele falou, a alimentação, mas você saboreando. Sem dúvida. Você aprender a comer sentindo aquilo que você está comendo, né? Que, na verdade, com calma. É sagrada a comida, verdade. Né? Ela que nos alimenta. E a gente come tudo rápido, a gente não sabe. No final das contas, se perguntar o que você comeu, ah, não lembro. Isso, é verdade. As divisões na alimentação japonesa. Exatamente. Né? Você vai escolhendo o que você quer comer. E o misoshiro, ele acalma. Ele é esse aqui não é o misoshiro, não. Não, esse é o temaki. Esse é muito conhecido aqui. Eles chamam de kone, temaki, que ele tem o gohan, né? Uhum. Tem a alga. E tenha o peixe. Qual o nome da alga mesmo? É nori. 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 Isso. Aqui. Esse aqui, por exemplo, a gente trabalha. É uma batata teriyaki, que é feito com molho. É, até perguntei se tem, né? O teriyaki no Japão. Tem? Tem, né? Que é um molho adocicado. Adocicado. Aí a gente faz a carne no molho teriyaki, a gente coloca a batata frita. Maravilha. Quer dizer, é uma coisa bem mesclada. E aqui o maze gohan, que é um gohan com legumes e ovo, né? Tem aí também. Ah, esse é o hot, né? Que hot, todo mundo adora. Que super... No Japão, acredito que não tenha, né? O Peter falou que já tem em alguns lugares, né? É, na verdade, já tem. Existe, foi ao contrário, a cultura mas voltou. Não é uma coisa que veio de lá. Que vem e que o japonês aprecie. Né? É um fast food, seria. Sim, né? Seria mais desenvolvido, foi do Ocidente para lá. Né? Na verdade, alguns estudantes japoneses que fizeram faculdade fora, nos e Estados aí... Unidos, principalmente, acabaram consumindo e levando essa ideia. Certo. Aqui. Esse, por exemplo, é o tonkatsu, ele é feito de carne de porco. E o tonkatsu quer dizer exatamente, né? Carne de porco empanada, não é isso? Empanada. Ela é empanada e aí vem com esse molho que chama tonkatsu. Aqui eu tenho o tempurá, que são os legumes empanados, e o maze gohan. Delícia. Tá dando fome, seu Motomo. Esse é o yakisoba, que todo mundo já conhece, né? Que é o tradicional. Que, do prato quente, né? Aí pode ser com vários tipos de carne. Isso, esse é o bentô que a gente montou aqui. Sim. Numa outra versão, né? E você pode ir. E o tempurá. Que o tempurá, que aqui. É uma delícia também. Esse aí é o de legumes, mas tem de camarão, tem os legumes separados, né? Esses legumes estão juntos. Sim. Mas o japonês tempurá usa muito separado, né? É uma massinha meio que de empanar também, né? É. Uma delícia. É fácil, é só trigo e água e... Fácil de fazer, mas é uma fritura. É uma fritura. Né? É e os legumes fritura. Vão cruz, frita. Isso, exatamente. E fica maravilhoso. Como é que se diz? Um molhinho por cima, isso. Um agridoce. É. Fica fantástico. Exatamente. Mas vamos fazer o seguinte, a gente vai para um breve intervalo comercial e depois a gente vai falar um pouco dessa questão da religião, Peter. O japonês, né? Como que ele faz o Natal, mas o principal é o Ano Novo, não é isso? Sim, sim. Então, nós vamos falar sobre isso depois no próximo bloco. Então, não sai daí e não continue ligando para participar da nossa promoção e continue ligado aqui no Toda Manhã, porque a gente está no nosso Natal 200 anos conhecendo um pouco da colonização de Nova Friburgo. Hoje, a colônia. É Natal, tempo de amar, de ser feliz, tempo de renovar a esperança e perdoar, sentir a magia, iluminar, bem mais que a casa, a alma. Natal é tempo de acreditar que tudo é possível, é momento de renascimento, de redescobrir sua criança interior e olhar com pureza e fantasia. Viva o espírito de Natal, por inteiro, com leveza e agradecimento. Unimed Nova Friburgo, cuidar de você, esse é o plano. Você tem perda auditiva? A Audioserra tem a solução. Os melhores e menores aparelhos auditivos do mercado. Tratamento de zumbido, recarregáveis, com conectividade e resistentes à umidade. Aparelhos discretos que combinam com você. Acompanhamento por fonoaudiólogos especializados. Teste já o melhor aparelho, sem compromisso. Conheça a Audioserra. Inovação, sofisticação e conforto auditivo.
Bazar Opção, a verdadeira casa do Papai Noel é aqui. A maior variedade em decoração natalina, com árvores, pisca-piscas, bolas, presépios, bonecos de Papai Noel e enfeites de pelúcia. Tudo com preços que até o próprio Papai Noel duvida. Aberto todos os dias, inclusive aos domingos, para deixar a sua casa cheia da magia do Natal. Bazar Opção, a casa do Papai Noel é aqui. Talento é como árvore, precisa de condições adequadas para se expandir. Se você quer um colégio onde seu talento seja reconhecido, suas opiniões sejam ouvidas e valorizadas, onde o respeito e o companheirismo sejam lições de todo dia. Um colégio com ordem sem opressão, com valores sem imposição e com excelência acadêmica comprovada. O colégio que você quer é o Colégio Nossa Senhora das Dores, onde aprender e ser feliz fazem parte da mesma realidade. Toda manhã tá de volta e hora de dar uma passadinha no Bazar Opção. Já comprou tudo que você precisa para o Natal? Ainda não? Então aproveite, porque o Bazar Opção, além de estar com uma nova loja, é perto da antiga rodoviária urbana, ainda abre aos domingos. Então não tem desculpa. Passe lá e confira tudo de pertinho. Você merece. Olá, Luciana! Eu vim aqui contar uma novidade para vocês. O Bazar Opção está com um novo endereço aqui em frente à rodoviária urbana. É isso mesmo. Mais uma loja aí para atender a todos os friburguenses com produtos de qualidade e também muitas novidades. E é por isso que a gente está aqui com o Rodrigo para falar sobre essa novidade aí que chegou com tudo em Nova Friburgo. Rodrigo, fala pra gente, mais uma loja aí para acrescentar no comércio de Nova Friburgo. Isso aí, uma nova loja, aliás, uma super loja, né? De acordo aí com o cidadão de Nova Friburgo merece. Eu sou suspeito para falar, porque eu amo Nova Friburgo. Então nós montamos uma loja maravilhosa, só você ir de casa para conferir, né? É, não tem como descrever a loja como ela está. Além de preços baixos, né? Que é, na verdade é o Black Friday de dezembro. Você que ainda não comprou o seu presente de Natal, só vir aqui que tudo você vai encontrar aqui. Vai encontrar, olha só, nossa seção de decoração, com produtos maravilhosos, utilidades, tem tudo utilidade, brinquedo, uma loja completa. E você vai encontrar de tudo, tudo de primeira, com preço baixo, com economia, né? No caso, você vai comprar muito barato. E qualidade. Qualidade que o Bazar Opção preza muito, né? Não de só falar de preço, a gente tem que vender qualidade. O cliente está sempre satisfeito e voltar sempre, não é verdade? E então você de casa, você tem que vir aqui, conhecer essa loja. Fizemos com muito carinho, uma loja muito grande, uma boa instalação, não é? Os clientes vão ficar totalmente satisfeitos, o atendimento, os funcionários foram todos muito bem treinados para essa nova loja, né? Então, eu só tenho que... eu estou me judiado, muito feliz, né, com essa nova loja. E eu sei que vai ser muito sucesso. Uma ótima oportunidade para o pessoal adiantar as compras de Natal, né, Rodrigo? É isso aí. Dezembro já está aí, né? Estamos em dezembro, pertinho do Natal. Então tem que vir correndo, né? Para comprar, para adquirir aí e presentear, né? Essa aí é a melhor data do ano. Que eu, na minha opinião, sou suspeito, então amo Natal. Tinha que ser um Natal todo mês. Eu amo, eu gosto de enfeitar minha casa, e as criançadas gostam, e todo mundo gosta de presente, ceia, etc. E tudo para colocar, para enfeitar a sua casa, você encontra aqui e compra barato. Rodrigo, não tem erro, né? Onde fica a nova loja do Bazar Opção? É em frente à rodoviária urbana, onde era o Varejão das Fábricas, todo mundo conhece, né? Então é aqui de frente mesmo a rodoviária urbana, não tem erro, né? Não precisa nem falar, Praça Getúlio Vargas, que número, nem precisa falar. É em frente à rodoviária urbana. Todo mundo convidado então, né? Isso aí, eu convido todo mundo a vir aqui para o Bazar Opção Utilidade, agora número 2.
Então ouviram o Rodrigo, né? Não deixem de passar aqui na nova loja e prestigiar todas as novidades na nova loja do Bazar Opção. Agora é só aproveitar. Lembrando que o Bazar Opção não fechou a outra loja, não. Ele abriu mais uma, viu? Então, se você estiver passando lá pela antiga rodoviária urbana, você pode aproveitar tudo para realmente facilitar a sua vida. Ah, e outra coisa. Você passando também ali próximo à rodoviária, antiga rodoviária urbana, está acontecendo uma feira de artesanato linda. Vale a pena conferir de pertinho. E vai ter desfile da Maison Claire, do Ricardo Claire, no sábado, às 3 horas da tarde. Então, você vai estar passeando, vai estar fazendo aí as suas comprinhas de Natal do artesanato da cidade e aproveitar um desfile de moda. Olha só que coisa boa. Então, ali na antiga rodoviária urbana, que é a estação livre, para você aproveitar. Mas vamos continuar falando da colonização japonesa aqui em Nova Friburgo. Agora, algumas curiosidades e a gente aprender também como é o Natal, mas principalmente como é o Ano Novo da colônia japonesa. Vamos lá então, Peter, seu Motomo. Vocês trouxeram algumas coisas aqui e a minha curiosidade é sobre o Natal e o Ano Novo. Vocês comemoram mais o Ano Novo, não é isso? Tradicionalmente, né, no Japão é comemorado o Ano Novo. Uhum. Algumas décadas já foi incorporada a questão do Natal, até pelo retorno de alguns decassegues, né, alguns japoneses retornando com a cultura já católica para o país, sim, o crescimento católico no próprio Japão, mas não é uma data em que seja feriado. No Japão são os budistas e os shintoístas, não é isso? Exatamente. É a religião mais oficial, vamos dizendo assim. E o catolicismo veio mais dessa imigração aí do japonês para outros países. Desse contato, né, do japonês com outros países, o retorno. Então, existem igrejas católicas, né, evangélicas, né, estão em crescimento, mas não é uma cultura adotada pelo país. Sim. Existia já a cultura de fim de ano, de uma troca de presente entre amigos, em que acabou se encaixando a data do dia 24. Sim. Né, mas não é uma data que o japonês dê tanto valor quanto a virada de ano. O japonês, na verdade, determina que para ele a virada de ano é muito mais importante do que qualquer outra data. Sim, mas no Natal se comemora em família. Por exemplo, aqui em Friburgo, né, a colônia, que já vem uma questão mais dos católicos, né, dos evangélicos, os japoneses aqui já buscaram outras, né, religiões. Na verdade, acabaram se encaixando. Né? Meu avô veio do Japão e acabou adotando o catolicismo. Aí acabou ficando para a família por completo. Né? Entendi. Algumas pessoas dos netos já estão na linha evangélica, mas sempre ligadas, né, à questão cristocêntrica. Uhum. Então, estão ligadas realmente a Jesus Cristo. Então, comemoram realmente o Natal. Sim. Aqui é a tradição, né, a própria colônia, em cada família se reunir. Uhum. Existe todo esse aparato, toda a preparação, como os brasileiros mesmo. Então, assim, aqui no Brasil não, a gente não sente a diferença. Com certeza. Só no Japão mesmo, que é comemorado no dia 24, no dia 25 já começa a correria do desmonte para se preparar para a magnitude do Ano Novo. Então, vamos falar um pouco desse Ano Novo. Tem aqui um prato especial. Olha só, conta para a gente o que é isso. Esse é um bolinho de arroz, o moti. Tá, que tradicionalmente é a primeira refeição do Ano Novo. Uhum. Né? O arroz, pela própria tradição da cultura, pela necessidade da Segunda Guerra, pela valorização, acabou culminando, né, como uma alimentação muito importante. Uhum. E o moti faz a representação da prosperidade para o ano seguinte. E leva o que nesse? Ela é uma massa de arroz, né, socada, batida e preparada. Salgada, esse doce? Não. Ela não tem tempero. O tempero é dado de acordo com algumas pessoas que botam o próprio shoyu. E alguns botam açúcar quando querem ele mais adocicado. Olha que legal. Então, esse aqui, ele representa, seria não faltar o alimento. Exatamente. Né, pela questão dele ter sido o único alimento pós-guerra, muito tempo. Então, existe a visualização dali de que você tendo se alimentado dele, né, tudo vai fluir melhor. Né? Aqui vocês costumam fazer o moti para... Ah, o senhor está de microfone. A gente costuma, sim. Inclusive, minha esposa que faz. A dona Akie.
Aí, esse moti, por exemplo, a tradição da gente aqui é fazer ele em caldo, uhum, né, que chama-se ozone, uhum, e a gente consome nisso aqui. Olha que coisa, né, linda essa. É posto aqui, consome nessa tigela, né? A primeira refeição do ano traz sorte, né? Então, isso aí. A delicadeza. Ah, mostra lá, dona Kia. Só dá um tchauzinho, assim. Poxa, a senhora fez com tanto carinho. Ela não quer falar, mas vai dar um tchauzinho aqui para a câmera, viu? Essa questão também das louças, né? Das porcelanas. Isso é uma tradição também japonesa, né? Essa delicadeza. Dona Kia, ó, ela que fez o mochi. Obrigada, viu? Como é essa questão? Muito delicada, né? Vocês têm, assim, potinhos... Mas isso é uma questão, assim, mais não só do Japão, mas de todo o Oriente. O Oriente, né? Sim. Você vê que a porcelana chinesa, sim, é a mais tradicional, né? Sim. Então, assim, existe uma valorização dos pequenos detalhes, e isso, uhum, é transmitido através... Até os... Como é que fala? Hashi ou hashi? Hashi. Hashi. Aí tem de criança... Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Vamos fazer um leque de... Hashi. Só que eu botei aqui, eles não estão em par. Mas os das crianças, olha que bonitinho. Tem até da Hello Kitty. Olha. Lindos. Todos bem coloridos, né? Dando aquele... Tem um charme especial. Agora, além dessa questão da tradição, a gente fala muito da tecnologia japonesa, porque é um... Parece que é um mundo à parte, né? São coisas assim... Sim, sim. Assim, para quem vai para o Japão, né? A gente vê duas situações, né? Sim. Você vê a questão das mulheres ainda de kimono, naquele ritmo, sim, tranquilo. E do outro lado, ao mesmo tempo que você chega em Tóquio, você vê aqueles arranha-céus. Adolescente de cabelo vermelho, exatamente, azul. Já com uma cultura totalmente diferente. Uhum. A questão da tecnologia é gritante, então é assim, é bem, bem contrastante. É porque a tecnologia, ela praticamente vem de lá, né? As invenções de moda, o japonês, ele tem muito essa inteligência, vamos colocar assim. Eu diria perseverança, na verdade existe uma grande diferença. Às vezes as pessoas falam assim, inteligência, não. Talvez mais esforço e mais dedicação, uhum, transformando na verdade, né, o desafio como grande objetivo ali, a transformação. Sim, então, sim, assim, às vezes a gente esbarra numa situação ruim e a pessoa às vezes desiste. O japonês não. Não, deu errado ali, vamos de novo. Deu errado de novo, vamos de novo. Certo. Até conseguir o seu objetivo. Certo. Agora, tem o bolinho de arroz. A gente come arroz e feijão, né? Lá também. É, só que olha o feijão. Feijão lá é sobremesa, gente. Olha que interessante. Eu até confundi com um atum. Perguntei para a Fabíola se era atum, mas isso aí... Aí eu perguntei a goiabada, o que é isso, seu motor? Yokan. Que é o... Feito de feijão. Doce, né, de feijão, que é muito tradicional, é muito gostoso, eu já comi, viu? É muito saboroso e depende da cor do feijão, isso, não é isso? Isso, isso. Esse aqui é vermelhinho, porque é o feijão tem vermelhinho. Tem até o verde, que é feito com chá natural, né? Sim. Que é... É doce também? É doce, tudo doce. Olha, gente, é, parece a nossa goiabada, né? E o doce de batata doce? Também dá para fazer o yokan. Yokan. É. Aqui o doce da batata doce a gente conhece muito como marrom glacê, né? Que é feito da batata doce. E é uma sobremesa normal do dia a dia? É, principalmente nos dias festivos, né? Sim, mas nos dias festivos. Só esse tipo de sobremesa? Não, tem vários, né? O que mais, assim, que a gente tem? Hoje é comum no Japão, assim, a grande parte de muitos cookies, né? Uhum. Bolos, muita coisa de chantilly, uhum, com morango, que é uma tradição que não se perde, né? Uhum. Então, assim, existe um leque de sobremesas muito parecidas com... Os nossos aqui. Legal. A grande diferença é a quantidade de açúcar. Uhum. Menos doce. É muito menos doce. Muito, porque o brasileiro muito menos gosta doce. De doce doce, né? Sim. Acentua-se muito o açúcar aqui. Então, isso é muito questão mesmo do Brasil, porque no resto do mundo é menos açúcar, com certeza. Pode falar, seu motor. Isso aqui é um bentô bakô. Olha que coisa é linda. É uma caixa de colocar o bentô, né? Uhum. E
lá no Japão, quando chega mais ou menos, festa da cerejeira, esses dias de une a família, é usado isso aí para colocar os alimentos. Né? São dois andares. Esse aqui também, também, só que quadradinho, tem nessas versões. Né? Aí, é por andar. Como se fossem potinhos mesmo. É porque tem bastante alimento que não pode se misturar com o outro. Então, sim, aí já faz assim. Essa moeda aqui que o senhor trouxe foi do centenário da imigração, isso, né? Foi 2008, né? Olha. 2008. Uma moeda comemorativa. Foi feita, são poucas aí no Brasil, né? E eu fui contemplado com uma. Ah, que lindo, parabéns. Isso, engraçado que ela, a parte versa dela, é uma camponesa com uma cesta de caqui. Sim, E o caqui, ele é tradicional aqui do Tinglin, que a família Caçuca introduziu aqui em Friburgo. Olha que legal. A gente tem aqui um caqui muito saboroso, tanto aquele molinho quanto aquele mais carnudinho, né? Mais durinho, mais docinho. Olha, o orgulho maior ali, dá para ver, né? Dá para ver. Uma camponesa linda. E deixa eu só porque o nosso tempo já estão pedindo aqui, esse calendário que está a coisa mais linda. É o calendário desse ano de 2018. Olha que as ikebanas, não é isso? Sim. Olha que coisa mais linda. Esse veio direto de lá? Do consulado direto. Do consulado. Olha que lindas as fotografias. Cada uma mais linda que a outra. Lindos. Aqui a gente tem a igreja messiânica, né? Que faz muita. Eu já recebi aqui uma moça que faz cada ikebana maravilhosa. Agora eu esqueci o nome dela. É que nos calendários lá no Japão, eles usam muito assim flores, coisa bem linda. De paz, né? Não usa assim coisas agressivas. E são bem delicados, né, isso, seu Montão? Olha que coisa linda. Não vai dar para mostrar tudo. Lindo, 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 lindo. Acabou meu tempo mesmo? Sério? Então nós vamos fazer o seguinte, eu vou pedir para o senhor... O seu Motum já está nervoso aqui. Mas eu vou pedir para o senhor dar uma mensagem. Vou mostrar só o taiko. Só para a gente finalizar. O que é o taiko? O taiko é um tambor que era utilizado no início. Nas guerras, né, para marcar as marchas, os ataques, e que ao longo do tempo acabou sendo incorporado como uma arte. Uhum. Hoje são vários grupos, existem torneios enormes no Japão e aqui no próprio Brasil, né, que são de grupos de taiko com 10, 12, 15 pessoas, pode ser tocado sozinho. Sim. E a gente trouxe para Friburgo através do Motomo. Faz uma vibração, né? Contagiante. É contagiante. A gente, assim, quando está próximo e começa a sentir a evolução, né? A gente sente que, na verdade, aquilo toca realmente a gente. Na festa da cerejeira fizeram as apresentações e foi realmente belíssimo. Sim, isso, com né? um grupo de Niterói que veio que sempre prestigia a gente. Sim. Então, a gente está trazendo para cá, o Motom está insistindo em a gente conseguir, na verdade, pessoas não só descendentes, né? Uhum. Mas está aberta a toda a população. Que legal, atenção, músicos aí da Exatamente, nossa... Exatamente, para poder estar tendo acesso e aprender um pouco da nossa cultura. Fantástico. Seu Motom, o senhor hoje que vai dar uma mensagem... De Natal, de Ano Novo, em nome da colônia japonesa aqui no nosso programa. Em nome da colônia japonesa, eu tenho que agradecer muito a TV Zoom. Obrigada. Por essa oportunidade de estar a gente participando e mostrando alguma coisa aqui da nossa cultura. Sim, e nesses 200 anos, eu quero o programa de portas abertas para recebê-los, para a gente falar do que está sendo feito, do que a gente pode fazer pela cidade, porque a gente merece 200 anos cheio de gás, né? A gente está tentando ver se a gente consegue, nesses 200 anos, implantar o reflorestamento da área degradada. Sim, né? E fazer alguma coisa assim que fique...
assim, permanente para Friburgo, não só de passagem, que nem é só a festa. Não é só festa, é verdade. É uma história que tem que continuar com as próximas gerações. Isso. Muito obrigada pela presença de vocês. Adorei saber um monte de coisas que eu também não sabia, e o pessoal de casa também, com certeza. E parabéns. Até a próxima. Até a próxima. E você aí de casa, tá gostando? Amanhã tem mais, viu? Toda manhã volta com certeza a partir das 10h30 para você. E daqui a pouco nos vemos, 15 para as 7 da noite, com o Zoom TV Jornal. Um beijo, até breve. Toda manhã, oferecimento Unimed Nova Friburgo. Feliz Natal! Cuidar de você, esse é o plano. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.